Oi galera, estou aqui mais uma vez para mostrar para vocês a máquina quando faz barulho. Então, quando ela faz barulho, quais as possíveis causas que pode acontecer? É o seguinte, quando ela vai centrifugar, fica aquele barulho de ferro corroendo. Então, quando faz aquele barulho de ferro corroendo, aquele barulho horrível, muitas vezes é aqui, ó, o eixo. O eixo dela pode estar ruim, entendeu? Pode estar vazamento. E ali embaixo ele vai enferrujar muito, vai fazer muito barulho de ferro. Então possa ser que seja ele. E se não for ele, também outra peça que pode ser motor. Ah, mas como é que eu vou poder saber se é o motor ou não, se eu não tenho ferramenta, não tenho as coisas? Então, uma coisa simples, fácil e rápida de você saber é quando você virar a sua máquina de cabeça para deitada ela, não de cabeça para baixo, deitada. Você vai ver que tem uma proteçãozinha, você tira aqui ó, com a chave 8, às vezes pode ser uma chave 7,5, então depende qual a sua máquina. Tirou a proteçãozinha aqui que é 2 parafusos, tira ela, você vai ver o eixo e motor. Como eu posso saber? Simples e fácil. Mas primeiro, curta lá nosso canal, compartilhe o nosso canal, se inscreva no nosso canal, porque vai ter muitas dicas boas lá, hein? Vê se vocês dão essa forcinha para nós. Então vamos lá. O que eu vou fazer para tentar? Tira a correia dela. Isso aqui ela tá frouxa, porque a gente já frouxou mais. Quando você for tentar tirar ela, às vezes tem muito jeito. Pode colocar uma chave aqui, tipo, forçando aqui, para puxar ela assim, ó. Supondo que seja uma chave. É lógico, aqui não tá apertado, por isso que eu coloquei o dedo. Mas com a chave você não danifica, tá bom? E na hora de colocar também, você pode ir devagarzinho. Existem outras maneiras? Existe. Esse não é 100% correto, não é o 100%, mas é um prático, tá bom? Mas pode fazer isso. O que você vai fazer? Você vai tirar, tudo bem, tirou aqui, ó. E o que você vai fazer? Liga a sua máquina para quê? Para centrifugar. Você vai ver o barulho da bomba de água. Sai. Acabou a água, o que ela vai fazer? Girar o motor. Quando ela girar o motor, ó, tem que estar silencioso o motor girando. Sem barulho nenhum. Se começar aquele barulhinho de ferro, então o motor que está com problema, que tem que trocar os rolamentos. Só que aí você não vai mexer no rolamento. Você vai lá, pode pegar ela onde tem as lojas lá que vende e fazer a base de troca. Pegar um outro. Ah, mas recondicionado. A única coisa que eles vão trocar lá e mexer, a maioria das vezes é só apenas no rolamento. Então fecha de novo, eles vão testar e vai durar pra caramba. E se eu fiz isso e não fez barulho, então vai ser aqui, ó. Agora fazer mecanismo é bem mais complicado. Se você for tirar só o motor, tira aqui, ó. Chavinha 13, os dois parafusinhos, tira aqui, desencaixa aqui do lado, que é o encaixe. Pronto. Depois encaixa de volta e pronto. Agora essa peça aqui já é um pouco mais complicado, porque aí você vai ter que desmontar quase toda a sua máquina, então é mais complicado, tá bom? Não é tão fácil como parece não, mas pode fazer também. Aí nós vamos fazer outros vídeos mostrando. Curta, compartilha lá com a gente lá. Se inscreva no canal. Não se esquece de se inscrever lá no canal lá. Ajuda a gente a fazer mais vídeo para vocês, tá bom?